pessoal, beleza? Mais um vídeo aqui no canal trazendo aqui novamente para vocês o Cyberpunk 2077 e dando continuidade ao anterior. Ué, dá para arrombar aqui? Dá nada. Aí faltou um para arrombar esse carro aqui. Dando continuidade ao vídeo anterior, né? Onde a gente estava aqui nos acampamentos dos Aldecados, que ele vai ajudar a nós com essa questão de invasão da Torre Arasaka, né? E vamos lá agora ver o que que a gente consegue fazer na missão passada. Foi que nem eu falei, vou dividir em duas partes essa invasão. Vamos agora lá. A gente fez quase toda a introdução no primeiro vídeo, né? Agora vamos lá, que nós vai pegar a Ju, ter ajuda pra lá e na Altcunningham para ela ajudar nós na invasão. Vamos aqui falar com o Mitch. E os preparativos, como estão? Você chama isso de preparativo? Eu chamo isso de improviso. Mas só fecha o eu. Bico, Bob. Contempla o bichão. Isso não é... Na teoria, nós instalamos um escapamento a mais e um lança-míssil em cima. Nós também diminuímos 60% do peso total. Doce de coco, né, não? Você vai pilotar com a Panam montada na escopeta. Escapamento? Ué. E o escapamento? É de nitro padrão ou nível militar? O padrão não empurrava nada essa belezura. O equipamento é militar. Tá. Mas como você conseguiu botar tudo num Panzer? Ah, isso não é nada comparado com o que nós fazia com o Scorpion durante a guerra. Nós vai tirar o... Amanhã, você vai ver. Tá, beleza. Ah, mas eu... Opcional. Como amanhã já é o grande dia. Tá. Com certeza. Os parafusos é pouco. Dá pra você parar de nhenhenhen. Vai ficar pronto a tempo. É. E esse poder de fogo em cima aí? Um lança-mísseis de 70 milímetros de fogo rápido acoplado com uma MMI integrada sincronizável por link pessoal. Onde você arranjou isso tudo? O Ted descolou num desmanche aí. O lance em si tava bom. O problema foi a falta de munição. Foi o que a sorte nos trouxe. Bem a cara da Dakota mesmo. Não me pergunta como. Então beleza, né? Que fala depois, eu acho. Então bora falar com a Dakota. Ótimo. É, ela eu também. Tava... A gente... É, okay. Night City é Night City. E aí, Dakota? Já faz uma data. Do que você precisa? Preciso de equipamento bom para navegar na rede. Então, entra aí. Como foi invadir um sistema criptografado. De preferência, eu quero que ninguém saiba. Teu equipamento aguenta? Aguenta sim, guri. Eu vou desbravar um novo território, Dakota. Tudo que você precisa fazer é invadir o outro lado. Não precisa ter medo de nada. Então, para... Ah, não quer saber? Então bora lá. Cheia de gelo. A pior parte. Carol, veio pra ajudar a Dakota? Eu vim a resolver isso pra você. E aí, simbora? Não sei quanto tempo isso vai demorar. Não importa o que aconteça. Fica tranquila, tá? Mesmo se parecer que tu tá prestes a morrer? Ela não vai morrer. Eu espero, né? Tá, bora derredar o pé. Segue os vetores, irmão. Beleza, voltamos para aquele mundo lá muito louco. Ó, oh, Alt aí. Oi, Alt. Você veio sozinho. O Johnny tá indisposto agora. No momento... Ele só está mais enterrado. Você tratou como um passageiro indesejado, um sonhador de um mundo que não lhe pertence. Pra mim, parecia que você estava cagando pro Johnny. Que ele até deixou de existir pra você. Se ele não existisse, nós não teríamos nada para conversar. Foi mal. Não vim aqui pra fofocar sobre o Johnny.
Preciso de ajuda, Alt. Não tenho muito tempo. Você realmente acredita que o tempo é a sua maior preocupação? Você existe ou não existe? Dois estados do ser separados pela morte. Fale por si mesma. Você não enganou a morte? É nisto que você acredita? O seu código, a sua consciência. As IAs vivem além da realidade, vivem para sempre. Mas não somos imortais. Ué. Você começará a entender, mas apenas na Mikoshi. O que eu deveria esperar lá na Mikoshi? Uma fronteira a ser cruzada. Provavelmente o único momento em sua vida em que você sentirá o verdadeiro peso da existência. Um peso para o qual não há como se preparar. E o Johnny? O que acontece com ele? Não tenho os dados para responder a esta pergunta. A gente sabe de alguma coisa ao certo? Sim, que a Mikoshi deixará de existir. E os constructos presos lá? Você vai libertar eles? Eles serão integrados a mim. Já estamos perdendo tempo com essa conversinha. Vamos nessa. Pronto. Enviei um programa para o caco do seu trilha rede. Ao entrar na Mikoshi, use-o. Ele abrirá uma conexão segura. Preciso procurar um ponto de acesso específico. Já posso te dizer que tem Kai até Tóquio protegendo tudo quanto é ponto. Basta ter uma fresta aberta para entrar. Use o caco na Mikoshi. Deixe a parte da segurança comigo. Até breve. Beleza, ela vai ajudar. A gente recuperou ele. Carol, o caco! Não se aferrei. Você plugou e tua temperatura subiu pra marra de 40. Parecia que estava infectada, mas sem invasão. O que é estranho. O que, que aconteceu? O quê? Vocês derreteram meus bagulhos. A atividade neural foi lá em riba. Seu lóbulo frontal tava prestes a vazar pelas orelhas. Podia muito bem ter enfiado uma azeitona no teu coco. Certeza? Tá tudo em riba? É. Foi mal pelo estrago. De boa. Bom. Bom demais. O caco. Gravei um programa que precisava num dos cacos. Por favor, nós tá cercado de Kai. Mesmo se algo tivesse passado, meus controles teriam. Carai. Tira isso de perto de mim. Valeu, Dakota. Não me agradece. Acha o Saul. Ele tá atrás de tu por aí. Pode deixar. Fritamos processador. Eita, porra. Saul, queria conversar comigo? Vem cá. A gente vai pra algum lugar? Ó, Sovi. É um bagulho simples. Nós, a reca toda que tá aqui, te deve uma. Pra valer mesmo. Fale por si mesmo, Saul. Mas, apesar disso, você ainda é um forasteiro. Um mercenário de Night City, praticamente do outro mundo pra nós. Pergunta pra Panam. Ela sabe. Então tá na hora de resolver isso. Uma injustiça do caralho. Tá na hora de dar um jeito você nisso. Você vai fazer parte dos Aldecaldo. Ou seja, essa família vai até o inferno pra você. Pronto, compadre? Manda ver. Você é um de nós agora, filho. Viu? Você é um Aldecaldo, caceta. É bom. Valeu por tudo. Nós, e não se preocupe. Cadê a Panam? Vai te levar até Mikoshi. Não é disso que você precisa? Bem-vinda, família. Boas-vindas pro mais novo Aldecaldo. Olha... Bem-vinda ao... Valeu. De verdade. Por tudo mesmo. Porra. Até fiquei sentimental. Carai, alguém dá um lenço pra essa coisa antes que caia no chororô? Não se preocupa. É só formalidade. Você já é membro dessa família faz um tempinho. Você tirou o meu da reta. E como o Bob disse, do Mitch também. Não vou nem falar da Panam. Vai, assombra porco. Mas o Saul tá certo. Escuta aí, vê. Minha vida tava um caco. Aí você sapateou em cima dela e ficou mais caco ainda. Mas às vezes isso tem que acontecer pra juntar tudo de novo. Escuta aí, Renka. Nós comemora hoje, mas amanhã vai ser tenso. Faz o que vocês têm que fazer e descansem um cara.
Invasão é isso aí, mas essa noite ainda é sua. Então vamos brindar em sua aproveita a glória. Tu podia ter me avisado sobre isso. E acabar com a diversão? Tem base? Tá tudo bem com você? É, não é nada. Se preocupa com isso, não. Que jaqueta? Apertada, não? Tá tudo bem? É uma honra receber essa jaqueta. Pior, né, mano? E ela é bem irada. Mas ela tem um grande peso. Vocês me acolheram, confiaram em mim. E amanhã, essa operação que eu tô levando vocês pode não dar certo. Acabei de sentir o peso disso tudo. Isso só prova que estamos fazendo a coisa certa. E esse senso de responsabilidade é o que você sente quando tá em família. Valeu, parou, Panam. Se quiser. Será que era ali? Acho que é. Ih, é lá mesmo, aqui, ó. Então tu foge pra cá quando precisa pensar. Eu nunca fujo. No que você tá pensando? Em nada. Quer dizer, sei de nada. Tô tão nervosa que nem consegui dormir direito ontem. Também não devo dormir hoje. Que tá te incomodando? Bom, vejamos. Amanhã eu vou levar meu clã todo pra morte, quase certa. Como se não fosse suficiente, o Saul tá concordando com tudo que eu disse. E eu sei lá se isso é bom ou ruim. Ê, buçanha. Tá todo mundo duvidando da gente, tô sentindo. Mas eles acreditam que se der merda, a Panam vai tá lá pra eles. Quem mais faria isso, né? Tu se sente responsável por eles. Quem em sã consciência não se sentiria? Não tô preocupado com a responsabilidade. Tô só olhando pra isso com a cabeça fria. O Saul só tomou decisão de merda pra ser um pouco mais igual a eu. Mas só eu sei no que eu sou boa e no que eu como capim. Eu não faço milagre, vê. Tô me cagando de medo de dar alguma merda. De todo mundo. Estarei do seu lado amanhã. Não importa o que aconteça, ficaremos juntos e vai dar certo. Não sei o que eu faria sem você, sabia? Você faria o que fosse preciso. Vai saber, né? Vê. Fala. Você não tem medo de morrer? Faço o possível pra evitar pensar nisso. Eu também. Mas quanto mais eu tento, pior fica. Acho que tá na hora de voltar. Não. Vamos ficar aqui só mais um cadinho. Tá me fazendo bem. Mais do que eu imaginava. Vambora logo antes que nós congele as rabas. O Saul voltou. Vambora. Vai ver, ele aprendeu uma coisa nova. É, amanheceu. Vai ser agora, pelo jeito. Trinta e sete. Que belezura de vista, não vou enjoar de ver. É melhor não enrolar esse povo. Olha o pessoal aí com um boi de guerra. Equipamento carregado. Estamos prontos para ir. Alguma coisa? Se tem alguma merda. Parece que a galera tá pronta. É isso aí. Não é qualquer invasão. A primeira até para muitos. O Mitch deve ter animado o povo. Sentindo isso? Atenção. Significa que ele já sabe o que vamos enfrentar. Atirar e correr. Acabei de voltar de uma missão de reconhecimento.
Você vai querer ver isso. O que foi? Obrigado. O plano é simples. Nós temos dois objetivos. Um, entrar na Torre Arasaka e ajudar o V a acessar a Mikoshi. E dois, aproveitar toda a confusão para pegar o máximo de equipamento que der. Um prêmio desse vai render uma grana preta das boas. A única forma de entrar na Mikoshi é por um túnel até o subterrâneo da Torre Arasaka. O que significa que nós vai ter que invadir a construção de um túnel de maglev e roubar um cerco da Night Corp. E por último, as informações do drone de reconhecimento descobriu os pontos fracos lá. Esse vai levar até o canteiro de obra. Duvido que vão esperar uma encrenca lá. Olha, tem que ser vapte. Aqui é briga de foice com tempo. Nós não pode deixar os guardas chamar reforço. E se demorarmos demais? Aí que entra o Bob com o interferidor. Aproxima da antena de comunicação pra começar a transmitir. Não vamos enrolar. Não vai segurar eles por muito tempo? Tomara que ocupe eles pelo menos o suficiente. Tem algum drone lá? Sistema de detecção? Alguma coisa? Não é o Fort Knox. E mesmo assim, a Night Corp tá usando a segurança da Militech, então nunca se sabe. Aposto que estão patrulhando a área. Enfim, nossos drones vão cuidar dos dele. O Ted vai ficar de olho pra avisar se der alguma merda. A entrada lá do túnel. Tem um guindaste. Posto de controle da Militech. Negocinho pra explodir ali. Pá, pá, pá. Uns drones. Tem um portão grande, né? O canteiro de obra é murado. A arma do nosso Panzer é suficiente para abrir um rombo? Passamos explosivo aqui. Você pode apostar que sim. Tá, tudo certo até agora. O que mais? Depois de entrar, você toma o cerco pro próximo estágio. A do Mitch e da Carol. Bota a perfuratriz pra rodar e sai escavando tudo até o subterrâneo da Torre Arasaka. De lá, você, a Panam e eu vamos chegar no laboratório. Aqui, ó. E encontrar uma entrada pra Mikoshi. E na escavação, é pra nós esperar uns convidados indesejados pra trabalhar? Se tudo correr como planejado, ninguém vai saber onde nós tá nem nosso plano. Fica à vontade pra olhar em volta se quiser. Nós ainda tem um tempinho. Não, bora lá. E o suficiente. Bom, acho que é isso. Vê, já se preparou? Bora lá. Tudo prontíssimo. Tá tudo ajeitado já? Liga os motor! O Panzer. Atropelar ele sem querer. Vocês estão invadindo uma propriedade protegida pela Militech Site Secure. Deem meia volta agora mesmo. Virem os veículos. Eita porra. Tá ficando complicado. Ixi, começou a chover míssil aí. Ih, atropelei um carinha nosso. Eita, isso. Quer ver que vai acertar o Saul? Aí vai dar bosta logo no começo? Bob, você lembra do interferidor? Claro, uai. Estamos resolvendo.
resolvemos. Panão, você viu se os sistemas estão tudo operacionados? Tô vendo. Injetor de nitro, confere. Lançador também confere. Simbora! Eu quero é ver o oco. Caralho, eita, a energia foi pra cucuia. Os sistemas estão tudo fora. Pra onde? Eita. Seta! Bagunçou aqui. O circuito tá todo morto. Vou tentar resolver. Mas vê, você precisa se livrar desses drones aí pra nós. Eu resolvo os drones. Você cuida do Panzer. Aí, ó. Ai, lasqueira! A cabine tá pegando fogo, bicho! Porra de tudo! Você consegue apagar aí? Se não conseguir, sai dessa merda. Caceta, galera! Cadê vocês? Tô aqui no transmissor. Que enrolação toda é essa? Mano, não dá pra ver nada. Agora, como é que tá aí? Uma previsão? Tá tudo sob controle. Trocando pra energia de emergência. Algum do sistema vai ficar analógico, mas vai dar pra se mover. Saúl, ele sabe que nós estamos indo. Mandaram até uns drones atrás. Nós precisamos de mais tempo, pô. Dá pra segurar eles? E eu lá tenho escolha? Se cuida aí. E deixa com o papai. O sistema tá ligado. Eles estão nos comendo vivo. Tá, Bob. O Panzer tá se mexendo. Segura aí que nós estamos indo. Finalmente. Já tava até com saudade. Aí. Epa, epa, epa. Todos os inimigos na área, cadê? Hunter Drop. Morrer que nem eu disse que ia. Propulsão, sistema bélico, lançador, um puta efeito dominó. E dá pra fazer alguma coisa aí? Vou tentar. Eu tenho que me virar. Ou essa bosta vai virar su... Aí, ajuda a nossa renca. Beleza, vamos bora te lá. Proteger. Só tenta se apressar, tá? Aí, ó. Ele tá com uma pistolinha... Peraí. Tem um bagulho zoado aqui. Ó, é isso aqui, minha arma... Sniper? Não. Cadê? Isso aqui que é a minha. A do Johnny. A escorpeta. Você vai se arrepender de ter nascido. Cadê os caras? Cadê os caras? Fred, tem alguma chance dele? Você sabe. Nenhuma. Foi mal, Panam. Nós temos que continuar. Estamos quase lá. Cadê? Vem. Agora, aí. Cadê? Cadê o resto? E agora que os humilhados terão as... Não tira os olhos deles! Afirmativo! Oxi! Me atropelando? Deve ter uma sala de controle lá em cima. Dá pra fazer a conexão remota pro cerco lá de cima. Você vai se arrepender de ter nascido! Tá catando tudo. Será que pegou? Aí. Governo terminado, vamos plugar aqui. E os protocolos de segurança? Vi,
Não é uma estação espacial. Só uma perfuratrix tosca. Relaxa, porra. A Carol vai passar que nem maneiro. Beleza. Estamos ligando o Sérgio para fazer um buraco na torre Arasaka. Vai demorar um cadinho. Usar arquivo, rei. Nós precisa da sua cobertura. Eita, chatuba, chegou. E aí, bonde, viu? Ajuda nós aqui! A caralho da Militec não desiste! Porra! Toda a perfuração tá no automático. Como nós vamos resolver isso aí? É só nós convencer essa piranha. Ô, Mitch, desliga o piloto automático e bota no modo manual. Consegui, tá pufando. Prepara pra meter o pé. Cuidado, só vê pela direita. Como é que tá indo, Mitch? 11%. Caralho, não dá pra acelerar. Não vai ter jeito. Tá no estado não com ele. Curto circuito. Vamos dar um curto circuito nele. Pra ver. Rapaz, deixa eu fazer o seguinte, vou pegar essa, não pode ir só 300, 400, 500, 600, 600. Rapidão, galera. Deixa eu ver se eu não consigo mudar esse. Porra, tem na esquerda também. Cadê? Certo, velho. Será que não dá pra mim ir lá, velho? Cadê? Peraí. Tô vendo não. Assim não. Ó, peraí. Sniper também é ruim, tá ruim pra caralho, hein, velho.
Ah, não tem outra não, velho. Pera aí. Tem outra melhor? Tem outra melhor? Tem. Tem outra melhor? Não. Então é essa aí. É, a mira dessa não é a melhor que tem, né? É mais forte. Pera, tem. Vamos mandar em. A 19 não, vamos botar em corpo. Ah, não, não tem. Me dá um cabo disso. Se prepara! Vai demorar aí! Tá quase lá, 60%. Claro, ah, travou. É de boa. Pelo menos. Sai! Me travou aqui, rapaz. Cadê esse cara? Você vai se arrepender de nascer! Cadê? Cadê? Acabou. Ah, acabou também? Ah, agora fudeu o balacubá. Então vamos ter que ir pra cima, né? Fazer o quê? Mexer do granada tem. Explode, mané. Saio com as mãos pra. Acho que foi geral já. Não acredito mais, acho que rolou. Essa pia de ladrões, a culpa que é uma beleza. O sistema tá ligando. Entra, B, rápido. Putz. Rapaz, será que dá ruim se eu sair catando tudo aqui? Tem que entrar lá rápido, né? Tá, mano, que você dando? Bora, velho, bora lá. Peraí, o que que eu tô pesado? Vamos nessa. Precisamos do máximo de tempo que nós conseguir. É nóis. Vamos ficar de olho no Mitch e na Carol chegar no portão. Intercepte as forças da Militech. Os blindados da Militech! Nós temos que interceptar antes que chegue o resto. Ué. Acertaram nós! Corra! A gente aí! A gente resolve. Mas não derruba, não? É! A Militech tá jogando pesado pra cima da gente! Engole essa, seus militrões! Escuta, chegamos no cai da Nightcore. A Carol tá invadindo, vai demorar, mas vai rolar. Onde é que vocês estão? O portão tá firme pra caceta na terra. Estamos tentando descobrir onde colocar as cartas, mas vamos precisar de mais tempo. Nós não estamos puleiragem aqui, não. Vamos ganhar tempo até. Aí. Conseguimos! Os caras viraram sucata! Foi nós mesmo! Saúl, me. Depois desse showzinho aí, pode apostar que os Pans e Boy vão aceitar vocês. Bom trabalho, filho. Agora só se você pode.
protege nós. Tá, beleza. Mitch, você vem com nós. Afirmativo. Sem paradeza. Vambora. Tá bem. Vou colocar no piloto automático e desconectar. Tá bom. Tá tudo bem? Você tá meio calado. O Bob e o Ted morreram. E a culpa é minha. O Ted e o Bob sabiam dos riscos. Todo mundo sabia. E eu também. E se você soubesse como isso acabaria? Faria tudinho de novo. Por qualquer um do clã. O Saul me disse que você trouxe ajuda pra Mikoshi. Alguém de fora. É, a Alt. E quem é isso? A Alt é uma IA clandestina. Você pediu ajuda pra uma IA? É. Nada me surpreende agora. Ela é a única que pode invadir o sistema da Arasaka. E nós não ia conseguir entrar na Mikoshi sem ela? Porra, com toda certeza a gente não sairia. Você confia nela? Nessa tal de Alt? É... tem que se confiar nessa, não. Ela vai ajudar a gente. Por quê? O que tá te preocupando? Confio no você. Tudo que eu posso dizer. Por conta disso, confio que a Alt não vai sair aprontando pra cima de nós. Vai dar tudo certo. Tem que dar. Chegamos longe demais. É, tomara, né? Tá tudo zoado o sistema aqui. Terra Crash mesmo? É isso aí. Depois chegamos. Vixe, eu tô cheio das tralhas aqui. Olha isso. Peraí. Pera aí, só. Putz, podia não ter quebrado, né, velho? Podia ter deixado, né? Pelo menos pra... deixa eu ver se eu peguei pelo menos uma coisinha boa aqui. Nada de roupa. Vixe, pegar umas coisinhas aqui. Interessante, mas também nada assim bom. Quanto que falta pra torre Arasaka? Não muito. Daqui é só um passeio até lá. Porra, tá vendo eles? Acho que deu alguma merda. Você já devia ter se acostumado, Saul. Planejar nunca dá bom. Nós não faz ideia do que nos espera lá. Aí, povo, o que que deu aí? A Carol e o resto. A Militech tá ligadíssima, isolou eles. Não vão durar muito aquele canteiro. Puta que me pariu. Vou levar o Panzer, vão precisar de ajuda. Tá bobo, é? A resposta é não! Você não pode operar o Panzer sozinho sem fritar teu cérebro de merda. E você tem ideia melhor? Eles são da família, Panam. Eu não vou deixar eles pra trás. Saul, você tá com ele nessa? Ô, Vê! Alguém bota juízo nesse cabeção! Cadê? Vê, vai mesmo ficar de bico fechado. O Mitch tá certo. Nós três ainda temos uma boa chance. Mas sem ele, eles não têm nenhuma. Tem certeza disso? Saul, nós estamos falando de suicídio, caceta. Se cuida aí, povo. Eles vão te matar. Nós frozeia depois. Saul, a melhor seria... Saul! Carol, estou indo até você. Segura eles onda. Vão... Você tá me devendo uma gelada. Vocês vão lá ver o que tá pegando. Quando se moverem, eu vou seguir e proteger as costas. Vê. Vambora. É a hora da verdade. Lá vai. Tá bom, vamos nós. Mitch desligando. Por favor, sem mais nós acessamos o modo manual. Aí sim. Não se preocupa não. Pode botar mais força. Eita, tá perfurando.
Deu ruim. Ah não, para não, vai cair. Ah não, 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 não. Panam, o que que tá rolando? Panam! Poxa, cadê a Panam? Não, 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 não! Panam! Tô viva. Só uns arranhão só. Já passei por coisa pior. Ai, Panam. Por um segundo eu achei que você... Tá tudo bem, Vi. Tá tudo bem. Ô, Sol. O túnel tá aberto. Alguma novidade do Mitch? Nada ainda. Eu sabia. Pode ter dado ruim na comunicação. Uhum. Bora. Quero terminar com isso. Pô, mas vai invadir, eu vou tirar esse sniper. Cadê? Vou colocar a pistolinha. Pô, nós já vai invadir mesmo, né? Pode tirar. Silenciador. Vai pra cima. Encontra um elevador pra ele. Ó. Chama atenção. Foram projetados pra proteger os. Ainda estamos no subterrâneo. Isso, precisamos achar um jeito de subir um andar. Meteu um contágio. Passemos, passemos, passemos. Vem aqui. Achei. A lei. Literalmente. Bora lá, Tim. Bora lá, bora lá. Como é que deu os caras? Tem um caco aqui. Deve ser do Johnny, se você esse cromo. Parando pra pensar, é incrível. A gente tá bem onde a bomba da Arasaka fez uma cratera. Então, será que o lugar tá entupido de radiação? Ótimo. E legal. Vai cair agora, hein, Vê? Ele tá passando mal de novo! Vê, você tá bem? Ei! Tudo sob controle. Não dá pra parar agora. Dá nada, vambora. Alguém sabe onde a gente tá? Olha em volta que a gente descobre. Tem alguma coisa ali. Só cuidar dos guardas primeiro. Não tô gostando. Nem um pouco. Tu acha que é sério? Tenta cuidar das sentinelas. Parece na que surdina, sim. Se puder. Não vamos sair daqui até o amanhecer, pelo jeito. É sempre desse jeito por aqui? Não, quase nunca. É por isso que eu não gosto nem um pouco. Já foram todos eles. Os dois, né? Quer dizer, né? Esse aqui. Não. Estão com um esquadrão inteiro ali. Talvez cruze de comboio. Tá bom. As coisas estão mais tensas do que nós esperava. O sistema deve ter detectado a vibração debaixo do prédio quando escavamos. Todas as unidades estão alerta. Ou seja, isso corta qualquer passagem. É como se nós fosse rato numa gaiola preso aqui. Tem algum ponto de acesso? Preciso de um pra ontem. Tô procurando. Espera um cadinho. Achei um. Não tá longe. Dá pra você plugar teu link de lá. Tá. Tomara que tenha uma entrada pro carro da Audi também. Bora então. Cadê? Tô mandando a rota mais curta. Mas nós precisamos acabar com o diacho do isolamento antes. Só ficar de cabeça baixa. Ninguém precisa saber dessa nossa visitinha. Destrisco dessa porta. A não ser que eu saiba que era uma horda de Arasakinha vindo atrás de nós. Esse aqui. Ah.
Código vermelho iniciado. Todos os funcionários devem permanecer onde estão até o fim do isolamento. Peraí, será que eu consegui pegar o personagem? Olha, se não pegava um level aqui em abrir corpo. Cuidado, Vi. Aí dá pra usar abrir. Opa, aí sim. Peguei aqui, o que tem aqui? Tem nada. Deixa eu ver, dá pra... Mensagem, arquivo, onda, rede local. Bateu aquela ali, né? Tem aqueles ali agora. É, acho que agora vamos tentar plugar pra ver se nós... Ah, só faltava eles ter visto o corpo lá. Imediatamente. Vaza! Tá, cheguei na estação de controle. Chegamos. Era tipo uma racha, né? Alt, o caco tá plugado. Sim. Quanto tempo você precisa pra... Tudo pronto. Já foi. Aí sim, caralho! Deu certo! Dá pra gente continuar? Pra Mikoshi?
O caminho está liberado. Vocês ainda estão vivos? Por enquanto. Tudo certo? Tô pronto. Também. Vamos nessa. Caralho, ela fez um... A galera ela matou geral, velho. Olha. Que da hora. Nossa, esse sim foi um reforço da hora, hein? Olha. Não é que não. Sabendo. Ah, meio estranho. É esse silêncio. Mas alguém tá com calafrio? Aconteceu alguma coisa aqui. Nós já vamos descobrir. A Mikoshi tá perto. Então bora lá. Será que é a Alice que tá controlando tudo esse negócio, mano? Ó. Deixa eu ver se eu tô com uns bagulho equipado mesmo. Rapaz, olha isso. Vou tirar essa escopeta. Tira que tá fazendo peso. 600. Tira isso aqui. Tira isso aqui. Tira. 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 481. Tira. 40? Tá de brincadeira. Tira. Tira, tira, tira. Vou tirar tudo isso aqui. Porque se for do jeito que eu tô pensando, eu acho que vai dar muito ruim isso aqui. Então nós tem que estar suave. Ué, quem tá ali escondidinho? Tentaram invadir, mas ela transformou o carro numa armadilha. Parece que essa áudio não deixa testemunha. Olha. Olha! O guarda tentou evacuar o povo. Nem combatentes vieram. Precisava morrer. Ela matou um bando. Não deve ter nem percebido que passou pela cai deles. Já é misericórdia. Tem que lembrar o que é misericórdia. Rapaz. A Alt tá mandando ver. Controlando os bagulho. Acho que acabou. Chegamos. Entre você e a Mikoshi, meia dúzia de passos. Parece que você finalmente vai ter sua chance. Tamo junto, velho. Oxi. Até o fim. Pois Aldecaldo sempre cumpre com a palavra. Peraí. Ah, mentira. Eu vou vomitar. Será que dá tempo de chegar lá em cima? Deixa quieto. Eita porra! Ixi, é o Adam. Ixi, não dá pra fazer nada, velho. Ixi, tem alguma arma aqui? Boa! Nossa! Caralho! Ah, filho da... Pera, deixa eu mandar um protocolo de invasão aqui rapidão. É um E9. Um C55. Beleza. Deixa eu... Curto-circuito. Vamos dar um curto-circuito nesse trouxa. Você poupou por dar... Toma. Humanidade. De nosso piedade. Deixa eu marcar o cara... Contato inimigo avançando. Ixi, Maria.
teve. Vamos dar outro curto-circuito nele. Ela vai ser a próxima. Ai, que feliz. Já era, né? Ah, não. Essa sensação. Ele merece morrer com a defesa deles. Foi. O caminho até o núcleo está aberto, mas não temos muito tempo. Deixa eu pegar aqui. O que é isso aqui? É. Tá. Escopeta. Caralho, isso é melhor? Crusher. Ah, que mais tem aqui? Tá, é, deixa eu ver aqui como eu peguei aqui pra ser forte. Nossa, horrível. Ih, olho do Adam, Smasher. Tudo horrível. Um traje de novo. Arasaka. Arasaka. Ué. Adam Smasher. Eu lembro de você. Tinha prometido matar o Silverhand. Eu vou te contar um segredinho, rapá. Sabe o Johnny? Ele tá com a gente. Ele não pode falar agora, mas eu tô sentindo ele na pele. Tu tá falando do quê, babaca? No fim eu te peguei. E o Silverhand triunfa. Toma. Capotos. Ah, não foi tão difícil não. Rodou, Johnnyzinho. Não é o Adam. Ih, tá capotando ele. Será que dá tempo de chegar na tal da Mikoshi? Olha, tem um. Que da hora. Julgamento. Bora, Panam. Que ele tá capotando o cara aqui. Você não me parece lá essas coisas. Eu consigo. O ponto de acesso está ao seu alcance. Conecte-se, obtenha acesso e me encontre no outro lado. Cá. Encosta em mim. Eu consigo. Ixi, cheio dos cacos. Vamos lá ver. Aí. É, plugou. Será que vai dar certo? Aqui, estamos na água. Mas aí ele vai afundar e se afogar, né? Também. Oxi. Será que eu tô? Oh, um gato? Outro gato? Ixi, não tô gostando muito não. O que é isso aqui? É da Panã, não é? Cheguemos. Vamos então.
e eu. Quando a tarde se estende pelo céu, como um paciente anestesiado sobre a mesa, vamos por certas ruas meio desertas, de métricas incertas, de noites impacientes em pobres hospedagens e restaurantes feitos de conchas e serragens. Ruas que seguem qual fastidiosa discussão, de insidiosa intenção, para guiar-te a uma pergunta pungente. Mas não indagues incessantemente. Vem, vamos fazer a nossa visita. É o Johnny? Funcionou. Eu vou viver nessa porra. Aí, vou dizer uma coisa. Até que a gente fez um bom plano. Você foi um puta pesadelo na minha vida, Johnny. Mas eu te devo uma. Todo dia, com o Silverhand do meu lado, eu aprendi a derrubar as barreiras. Agora nada pode me deter. Dá pra sentir. Ah, é mesmo? Quer dizer que tu tomou uma decisão sobre a gente. Ué. Cadê o cara, velho? Johnny, não vou mentir. Mas é melhor tu se preparar pra tomar o maior pé na bunda do século. Não sei onde você vai parar depois disso. Mas espero que seja bem longe de mim. Alt. Alt, tá por aqui? Você não tá ligado ainda, né? Quê? Como assim? A Alt já separou a gente. Depois que tu plugou na Mikoshi, ela rodou o psicófago em você. Oi? Tua namorada não brinca em serviço. Não sou namorada dele. Aí, Alt, já que nossas almas já estão sendo separadas mesmo, o que, que vem agora? Estou concluindo as análises e a eliminação dos erros de cópia do engrama enquanto isso. Peraí, você tá dizendo que eu sou um construto? Oxê. Ela tá dizendo que você seguiu meus passos. A próxima coisa a se fazer é transferir você pra porra daquele cérebro. Então é isso mesmo. Acabou. Tu cumpriu tua palavra. Só tem um aspecto que eu não levei em consideração. Tá começando. Alto. O que foi? O corpo como um fator importante na transação. A reconfiguração de DNA do Hellick progrediu demais. Além das medicações agressivas e invasivas, o sistema imunológico do corpo está atacando os próprios neurônios. Caralho, dá pra pular pro final logo? Depois que eu transferir o construto para o seu corpo, você morrerá. É inevitável. É iminente. Não. Nem fudendo. Não foi o combinado. Você viverá por aproximadamente 6 meses. Talvez um pouco mais. Não, não, não. Tem que ter uma saída, uma coisa que a gente não pensou ainda. Seu corpo tratará você como um intruso. Mas o corpo é meu! Os nanitos do biochip foram alterados permanentemente. Agora, o corpo é do Johnny. Alt, dá um tempinho pra gente. Preciso conversar com o V. Eu... não acredito. Tudo... tudo que a gente fez... foi em vão. Já chega disso. Disso tudo. De você, principalmente. Perfeito, porque o plano ainda é o meu. Eu vou com a Alt, sabe-se lá pra onde, e você fica com teu corpo. E pra onde que ela vai? Além da barreira negra. Pra variar uma parte dela, vai saber que porra é essa. Não tem outro jeito mesmo. Como eu disse, o Johnny pode ficar com o corpo, permanecer nele. E você vem comigo. Acho que o que eu queria era... sei lá, um final feliz. Pra todo mundo. Ah, é?
pra gente como a gente. Cidade errada, povo errado. Mesmo assim, você tem o seu direito de escolha, com vontade e esforço. Essa ponte vai ainda mais além do ciberespaço. Se cruzar, a conexão com o seu corpo será permanentemente alterada. O caminho do seu corpo passa por esse poço mortal. Alt, e se você fosse eu, o que tu faria? Vir comigo. E o que isso significa pra mim? Eu vou ficar que nem você? Eu era Trilha Redes. Sabia sobreviver. Não posso falar por você. O perigo espreita além da Barreira Negra. Não é nenhum santuário. Mas é melhor ser um espírito livre e exterminado do que perecer preso num corpo moribundo. Não faz isso, Vir. Você tá correndo disso há muito tempo. Vai mudar quem você é. Tu não... E você? Eu já dei o primeiro passo há muito tempo. Vai ser mais fácil assim. Eu tô indo embora. Pior, né, mano? Ele pode voltar pro corpo, se ele ver, mas ela falou, vai ter pouco tempo de vida aí, meio que ele, a hora que morrer, ele vai ficar a consciência viva, presa, tipo uma prisão eterna, tá ligado? Sem poder fazer nada. E com o Johnny, ele vai ficar pelo menos vivo na cabine, vai se tornar o Johnny vai ser o V. Não tenho pra onde ir, Johnny. Já você? Pior. Alt, me leva. Tô indo contigo. Vai só cagar pros problemas de novo? Fazer o quê? Coisa ponto. Fala. Ué, é só sentir um cadinho de culpa e aí aceitar as coisas e desistir de pelo que é seu? Ô babaca, vai descer pelo ralo só porque tem medo de me matar? Na moral, tu é leal, hein? Mas caralho, tu é ingênuo. Isso não mudou porra nenhuma desde que a gente se conheceu. Vê, eu só tô... Eu só tô com medo por você. O Vê ainda vai viver virtualmente. Junto com a Alt, por assim dizer, vai voltar a ser uma IA. Definitivamente ainda vai ser eterno, por assim dizer. E com o corpo físico teremos só 6 meses de vida. É o Johnny controla o óculos. Caralho, vai ser foda acostumar com essa bosta. Virou, ficou azul as coisas? Esse aqui. Deixa eu ver o negócio aqui. Ué, não tem arma, não tem nada. Óculos.
lost everything. Não equipou, não? Vamos ver qual que é a aparência. Tá do V. Não. Ah, V. É. Não é aqui que sai não, meu? Lembra no sistema de entrega automática? Sistema de... Oxi. Abre mensagem. Victor. Panã, me liga. Putz. Beleza. Caralho, tenho que arrumar as coisas. E parar de falar sozinho, vê. Tenho um pouco de tempo. Acho que vou dar uma passadinha pra te visitar. Nada demais. Mas tô de boa com isso. Preciso de transporte. Ah, o Steve. Ele resolve isso. Quem é? Que você quer? Relaxa. Sou eu, Steve. Tente outra vez. Descolei o álbum novo do Curse These Metal Hands. E esse olho roxo aí, apareceu sozinho? É... Teu pai? Ah, eu esqueci. Se atrasou pro trabalho. Pô, na real, até que eu mereci. Tu esqueceu, acontece. Ele não precisava te bater. Mas e você, como é que tá? Vou precisar de um transporte e um bom motorista pra hoje. Tem umas coisinhas na cidade pra resolver. De boa, eu te levo. Minha mãe surta quando eu saio sem avisar. A merda é que ela nem ouve nada do que eu falo. Vambora? Coitado desse moleque. Pô, então, quando eu toco muito, meus dedos doem. Quando é que isso vai parar? Não vai. Corda de metal corta o dedo mesmo e dói. Mas é assim que funciona. Entendi. Esquenta não. Toca bastante até criar calo. Metralha as cordas... Tá indo pra onde, ô meliante? Vou sair. Pra onde? Só ali rapidinho. Não vai demorar. É, bate e volta. Volta pra dentro agora! Acha que eu vou te deixar... por aí? Puta que pariu, você pegou minha chave de novo? Pra dentro, agora, seu merda! Deixa ele em paz e olha como tu fala. Some da minha frente. Acha que me bota medo? Tu é só um merda, que nem todo mundo. Quer me testar? Cai dentro. Não tenho tempo pra essa merda. Quem é esse bosta? Vai saber. Outro vagabundo.
Tem tudo a mesma cara. Cara, ele tava tremendo. Mole, tu ia acabar com ele. Esses foda. Da puta, foi mal aí, garoto. 24 horas por tu dia. Tá de sacanagem. Depois que você conheceu esse aí, eu... ele fica naquela porra. E se desse mal. Noite. Entra aí. Uma porrada nesse garoto. Pegou mal, é isso aí. Eu que queria dar um jeito nele. Ser forte que nem tu. Você vai ser mais pra frente. Mas até lá espero que tu perceba que ele não vale todo esse esforço. Como assim? Porque tu vai perceber como ele é fraco. E aí vai doer. Pra onde? Pra Time Machine. Maneiro! Já vi o Cary Eurodyne lá uma vez. É fã dele? Da lenda? Mas é lógico. Ué, tu não é não? Meu gosto é outro, só isso. Deixa eu... Tenant Monkeys, Rubicons ou Velvet Dust. Acertei? Olha só, maneiríssimo. Me amarro em tudo. É, os Monkeys são mais um lance nostálgico. Caralho, eu só ouvia eles quando tinha sua idade. Mas os Rubicones e o Velvet ainda tem pegada. Mas tá, quem passou? Um dia eu também vou ser músico. É uma vida difícil, não esquece disso. É, tô sabendo. Tem que dar duro, estudar muito. Isso é só o começo, mas fica tranquilo que vai piorar muito. Os críticos, os invejosos, a pressão incessante, o estilo de vida alucinado. É um rolo com... Tem que começar a rabiscar uns versos. É só praticar que você vai ficar bom, como tudo que vale a pena na vida. Quanto mais cedo começar, melhor. Já tenho até uns esboços na cabeça. Maneiro. Letra é uma parada sinistra. Quando eu penso em uma, parece que alguém já pensou nela ou que tá uma bosta. Eu não tenho ideia sobre o que escrever. Sincero. Escreve só a verdade, sempre. Ainda mais quando for falar dos seus sentimentos. E como é que eu vou mentir sobre os meus sentimentos? Não escreve música de amor se não tiver louco de paixão. Não vai escrever musiquinha emo de merda porque tá achando a tristeza bonitinha. Então, tá. Quando alguma coisa tirar o seu sono à noite, aí sim, senta e compõe. A verdade é fugaz. Às vezes, a música é o único jeito de pegar ela. Aí, chegamos já na parte da cidade mesmo, né? Nossa viagem, vamos lá. Aí estamos chegando. Chegamos! Massa! Segura as pontas aí. É ruim. Eu vou entrar, dar uma olhada no que tem de novo. Como posso ajudá-los? Eu ouvi que o Eurodyne aparece aqui de vez em quando. Essa é a melhor loja de música de Night City. Todo mundo aparece por aqui. Não deve ter nada de novo. Tem outro motivo pra virem aqui? Não, mas tenho a sensação que já vamos descobrir. Não fico bisbilhotando nem perguntando pros clientes. E não gosto de fofoca. Então, como posso ajudar? Tô querendo uma guitarra de 6 cordas. Fica à vontade.
com isso, tio? Conquistar um bom espaço. É, um deles até que tem talento. Tocar sem nada amplificado? Ainda toca? Grava? Cara, ninguém mais faz música de verdade. O mercado quer música orgânica. Bosta enlatada de robô de quinta categoria. Ou bosta de um sapiente. Ainda vende. Samurai aí, ó. Chipim. Eu não quero essas porcarias aí, não. Que? Tá falando sério? Nada pessoal, mas eu tô procurando instrumento de verdade. E tô disposto a pagar de verdade. Ah, era só ter falado. Chega mais, vamos lá nos fundos. Também quero ir. Belê, pra ver se você aprende. Oh, rapaz. Que tal essa? Porra, essa à é direita do caralho. E à esquerda temos as últimas Chromatics e Hendersons. As clássicas ficam nos fundos. The Lucy Orphean é original? Pode olhar direitinho. Relaxa aí, eu só quero saber. Parece original, bem conservada. Deve ter o quê? Caralho, uns setentão? 90, firme e forte. Braço de ébano orgânico. Porra. Ah, essa é deluxe, hein? Deixa eu experimentar essa. Vou deixar vocês se divertindo aqui. Senão, quando eu voltar, aqueles selvagens vão ter levado metade da loja. Nunca na minha vida ouvi alguém tocar Silverhand assim. Ouvi dizer que o cara nunca fez aula. O tio era autodidata total. Inventou o próprio estilo. Como que você consegue tocar que nem o cara? É só treinar todo dia que vai tocar assim. Ou até melhor. Dá pra aprender qualquer coisa, acredite. Ah, sei lá. Posso até aprender uns riffs de cabeça... Mas vai sempre ser imitação. Nada revolucionário. Falou tudo. É por isso que é melhor inventar o seu próprio som. É pra isso que você pratica. E ter talento. Talento você tem. Sério? Você acha mesmo? Eu não saio por aí falando coisa em que não acredito. Não mais. Sensacional! Caralho! Eu tô tremendo todo! Que era rebelde. Fala sempre que dá na telha. Tentei fazer isso com meu pai. Não deu muito certo. Vai chegar uma hora em que você vai se descobrir e o que realmente quer da vida. Eu não entendi, não. Quer ser rebelde de verdade? Começa sendo você mesmo. Autêntico. Ninguém nasce rebelde, acaba virando. E sabe por quê? De tanta porrada que toma nessa vida. Pô, tu é estranho. Mas eu vou com a tua cara. Bora pagar e dar o Delta. Quer ver que vai dar merda aqui na saída? E aí? Vou levar. Ótima escolha. Fico feliz em saber que ela... vai estar em boas mãos. Mais alguma coisa? Não, valeu. Prontinho. Até mais. Boa.
fora da Odelta. Ainda tem que resolver umas paradas aí. Beleza. Cadê? Vambora. Pô, nem vou colocar na caixa certinho, embalada de carne, né, mano? Beleza. Vamos meter o pé. Não na caixa, né, mano? Aquela... Tá bom. Pra onde? Pro cemitério. Cemitério? É pra já. E esse foi Perilous Future pra vocês nesta bela tarde. Falando nisso, acabei de receber essa informação. Ah, sai fora o rádio. Meu pai disse que vai ter outra guerra corp. Que eles vão cair no pau a qualquer momento. Papo de doido, né? E você acredita que vai ter outra guerra? Perguntou pra pessoa errada. Eu não tenho interesse no assunto. Tô pouco me fudendo pra isso. Sabe por quê? Por quê? Porque percebi que não preciso me importar. Eu tenho um amigo que mora por aqui. Por onde? Não dá pra ver daqui. Só falando mesmo. Esse amigo teu é brother mesmo? Ele me convidou pra conhecer a casa dele. A mãe dele fez almoço. Depois a gente ficou de bobeira na ponte. Eu gosto de dirigir por aqui. É legal. Porra, até que tu tem razão. Aqui é maneiro mesmo. Nunca veio pra essas bandas? Já sim. Só nunca tinha... Nunca tirei um tempo só pra ficar observando. A cidade escorreu pelas minhas mãos, num piscar de olhos. Passou por cima da minha cabeça e por baixo dos meus pés, e parece que eu nem vi. Vai escrever uma música? Quem sabe? Pingente maneiro. Fica bem, você. Só uma recordação. Era de alguém importante? Era. Alguém muito importante. O que tu vai fazer com isso? Devolver pro lugar dele. Bora lá. Não lembro. Aquele pingente. Quer ver? Quer ver ele bater no carro da polícia? Você junto? Não, fica aqui, tá bom? Vai ser rápido. Tá bom. Obrigado por... Obrigado por tudo. Tô mais consciente agora. E não quero botar tudo a perder. Então, adeus. Oxe, aquele monge budista lá. Arthur Jenkins. Acho que eu já vi esse nome, né, no, na história, não foi? Evelyn Park. Oswald Forrest. Michael Maeda. Michael Jack. Aqui. Lucius Ryan. É o prefeito, não era? Eu acho que era o prefeito isso daí. Pra onde agora? Eu? Lugar nenhum. Tá na tua hora de voltar pra casa, Steve. Valeu. O cara que você, visitou, ele morreu tem muito tempo? Tem pouco tempo. Sente saudade? Um pouquinho, é. Quando o meu vô morreu,
Senti saudade. Mas agora eu só sinto de vez em quando. Entendi. Alô, Steve. O cara não tá muito bem, não, hein? Não achar aí de Night City? Ou desce daí! Espera! Sua guitarra! Tu esqueceu a guitarra! Não esqueci, não. Não esqueci nada, não. E nunca vou esquecer. Ô, bosta! Aí. Então o Johnny assumiu, nós assumiu, quer dizer, entregou o corpo do V, por assim dizer, pro Johnny. Tomar um ar fresco, né? E agora ele tá mais em paz, né? Por assim dizer. Ele vai deixar. Ele não vai jogar fora o óculos dele, né? Quer se esquecer do passado mesmo? Acabou, será? Eu sei que você é bicho surdo, né? Que gosta de fazer o que quer na hora que já não tem. Mas isso aí. Podia dar uma ligada, pelo menos, pra saber como você tá. Não tô querendo te cobrar nem nada, mas você não veio no último check-up. E eu já te disse 1 milhão de vezes, hã? Bom, liga quando puder, beleza? Tchau, tchau. Porra, aí sim. Ah, mamãe. Ah, Vê. Que merda. Caixa de mensagem de novo. Que passa com você, hã? Perdeu a língua por acaso? Os caras tudo bravos que ele não responde. Não é mais o Vê, né? O que eu queria dizer é que no domingo vai ter um jantarzinho. Aniversário do Jack. Com tudo o que ele gosta. Chilaquiles, tamales. Se eu conseguir milho, de verdade. Faço até longe. Ia ser tão bom você por aqui. Pensa assim. Cuida-te, amorcito. Epa, né? É sério mesmo que você tá me evitando? Tá se vendo que é covarde até a alma. Vou te contar uma coisa pra você, Johnny. Aproveita essa vida nova, viu? Porque não vai durar nada. Tô te falando.
Escuta bem o que eu vou te dizer. Eu vou te achar, seu psicopata. Não importa onde você tá se escondendo. Quando eu te achar, vou arrancar o V desse teu tempo. Não me pergunta como, mas força de vontade é o que não falta aqui. Sabe o que você é, Johnny? Um Bane sebento, seu filho da puta. Escutou? Não aproveita seu restinho de vida. Puta. Caralho, Panam tá fudida, velho. Realmente vou. Fala, Vê. Nossa, que carreirão foi esse? Oh, meu coração ainda tá estourando nos peitos. Um bando de nômade contra a Arasaka. Olha, se alguém me contasse, eu não botava fé. Eu nem sabia se nós ia sair. Ixi, não tá mexendo na boca da Michi. Mas nós conseguiu. E você sabe por quê? Por causa que você tava puxando a carreta, filho. O maior mercenário de Pacífica até os Apalaches. É o meu, não é? Eu sei lá o que você tá tramando, seus planos, mas ó, fique sabendo que com você, maninho, nós vai até no inferno e volta quando você quiser. E até mais, mano bom, se cuidem. Vai ter mais, será? Ih, a Rogue. Mensagem. Eu já sou gato escaldado, sei que tudo é possível nesse seu mundo descaralhado. Mas eu nunca podia imaginar isso, mesmo vindo de você. Vai saber como você foi impressionar o V pra ele embarcar nessa. Olha, tá de parabéns. Só queria saber como você se sente com isso, Johnny. Vivendo a vida que outra pessoa deu pra você. Porque você com certeza vai estar farreando, tomando goró barato e rindo da estupidez dele. Ou será que você finalmente botou a mão na consciência? Se é que ela existe. Porra. Boa sorte aí, Johnny. E nunca mais volte pra Night City. Amiga. Oi, Vê. Desculpa incomodar, eu sei que você é super ocupado, né? Eu sei disso. Escuta, eu queria saber como é que você tava. Aí eu tirei umas cartas do tarô rapidinho. E nossa. O enforcado, o mago, a estrela. Esse jogo foi sinistro, Vê. As cartas não são boas. Tem uma morte aí. Não ficou claro. Será que tem mais? Não, acho que finalizou, né? É, começou a tocar a música dos créditos. Fechou. Parabéns, segundo jornada do Cyberpunk. Claro, bora lá. Será que nós vai voltar com a consciência do Johnny, ou meio que vamos usar tipo um save anterior? Vamos ver essa questão aí. Eita porra. Começamos no japonês aqui, que é isso? Aí. Voltou. Aqui está sua recompensa. Braços de gorila. Jaqueta do boleiro do Zaldeca. O que é isso aqui? Token de acesso do Ebonik. O que é isso aqui? Frenesi Militech. Beleza. Deixa eu ver. É, tá com a aparência do V e tal, né? Os aldecados lá e tal. O que mais eu peguei aqui? Ué? Ah, olha lá, que nem eu falei, ó. Tá pedindo pra se encontrar cá. Cadê aqui? Cadê as missões? Aqui, ó. Carranaco aqui na Embers. Meio que voltou num save anterior meu. Mas beleza, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Esse foi o final do Cyberpunk 2077, né? Foi da hora, eu gostei do jogo. Agora eu vou terminar umas missãozinhas, mas eu não vou passar essa aí não. Panam, beleza, Panam. Mas é isso aí, galera. Deixa seu like para fortalecer o canal, beleza? Se inscreva caso ainda não seja inscrito aqui do canal. E ative o sininho de notificação para você não perder nada e nenhuma novidade.
finalizamos aqui o Cyberpunk, a história principal, pelo menos, né? Tem outros jogos aí no canal, outras histórias que a gente está contando ao mesmo tempo. E em breve vamos ter também a DLC aqui do Cyberpunk, a Phantom Liberty, né? Então logo a gente volta com ele no canal assim que tiver a DLC, beleza? Mas é isso aí, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Valeu, falou, fui!